Salve, salve galerinha do YouTube, beleza? Sejam bem-vindos a mais uma investigação do canal Alfa, Além do Sobrenatural. Hoje eu vim aqui conhecer uma história aqui, aliás, investigar uma história, né? Que eu tive conhecimento através dos nossos inscritos. Recebi várias informações referente a essa investigação que eu vou fazer hoje e me esforcei. Fiz de tudo e cheguei no local aqui onde vou fazer a investigação. É um local desconhecido para mim, né? Não conheço aqui o local. Eu vim através de informações. Tive muito trabalho para chegar aqui, mas consegui. E a história aqui do local é o seguinte: nós estamos em um conjunto habitacional, né? Que ainda não está habitado. Ainda vai ser habitado esse conjunto, é um conjunto novo, mas ainda falta terminar algumas coisas. E nós tivemos informações através dos inscritos aqui que moram aqui no local que várias pessoas já identificaram ação de fenômeno sobrenatural. Pessoas dizem que viu barulho, outros dizem que viram luzes, pessoas dizem que já viu visão de pessoas aqui, né? Que não é desse mundo. Então nós viemos aqui, né? Eu mais uma vez hoje eu vim só, eu e Deus, como sempre, e vou fazer a investigação. Eu tô um pouco tenso, porque eu falei aqui com o vigia do local, ele autorizou, e até ele mesmo falou que ele já escutou, ele mesmo já escutou algumas coisas estranhas aqui, já viu. Mas eu vou fazer a investigação, esse é o meu trabalho, né? E vamos tentar identificar e constatar mesmo se realmente aqui tem fenômeno e ação sobrenatural, beleza? A gente já pede para vocês aí dando like no vídeo, se inscrevendo, tá? Já estamos praticamente 1.000 inscritos e tem muita coisa boa pela frente. Muita coisa boa mesmo. Eu não vou andar no conjunto todo porque é grande. É muito esquisito aqui. Entendeu? Não tem iluminação nenhuma. Então eu vou só andar até onde der, né? Eu tô um pouco tenso. Mas vamos fazer a investigação. Então vocês fiquem ligados aí no vídeo. Assistam até o fim. Se liguem em cada detalhe. Que às vezes, como eu sempre falo, às vezes vocês podem ver coisas que eu não vi, né? Ao olho nu. E na filmagem pode sair. Então vocês prestem atenção e já vai dando like, compartilha, se inscreve, que esse é o Alfa Além do Sobrenatural, indo onde você não pode ir. Eu vou virar aqui a câmera para começar a investigação e vocês fiquem ligados aí no vídeo, em cada detalhe. Vamos lá. Bom, pessoal, eu virei aqui a câmera, né? E eu vou começar aqui a investigação. Eu vou começar aqui pelo lado esquerdo, porque é o lado que eu percebi que tem menos lama aqui, né? Para vocês verem aí, ó, é um conjunto habitacional que ainda não tá finalizado. Tem muitas casas, ó, dá para vocês verem, muitas ruas e pessoas, várias pessoas já me falou agora antes de eu entrar aqui que já viram coisas aqui dentro. Manifestações sobrenaturais. Então nós vamos fazer agora a investigação, né? E vocês fiquem ligados. O que aparecer e eu conseguir registrar, eu deixei ficar um pouco mais tarde. Cheguei aqui no local, esperei ficar um pouco mais tarde para poder fazer a investigação. Então vamos lá. Eu vou pegar aqui pelo lado esquerdo, né? Que ainda tem um pouco de lama e facilita mais. Pessoal, vai dando like aí. Eita, passei a bolsa aqui, pessoal. Ó, pessoal, vejam só o cenário aqui como é. Vai até lá na frente, ó. Tá vendo? Vocês podem ver que realmente, ó, é bem, bem macabro aqui. O clima, né? Aqui tá tudo escuro. Mas ali na frente eu ligo o K2, né? Eu vim para fazer a investigação e vou fazer, né? Independente do que as pessoas me falaram, eu vou fazer a investigação.
Se eu ver que não dá mais pra mim, eu, ó pessoal, é cheio de ruelas, tá vendo? Vamos dizer assim, né? De, ó. Então fiquem ligados aí, viu? Que às vezes vocês podem ver coisas que eu não tô vendo. Ali na frente eu vou ligar o K2. E como sempre, eu procurei informações de mais de uma pessoa, né? E elas, as pessoas que eu falei, eles me garantiram que aqui ninguém tem coragem. Para você ter ideia, o próprio segurança daqui disse que já viu coisas aqui, né? dentro de casa, disse que já viu pessoas. Ele falou pra mim que viu uma pessoa com uma vela acesa dentro da casa. E quando foi olhar, foi lá, né, que como ele era vigia, ele foi lá olhar. Quando chegou na casa, não tinha ninguém. Nem sinal de vela, nem de pessoa, nem ninguém. Então, vocês têm uma ideia, tem algumas casas abertas, ó, tá vendo? Ele não quis dar o depoimento. A gente respeita, né? Pra, não vou também identificar por questão de privacidade, mas ele me garantiu. Ele disse que não é mentira nem é conversa o que as pessoas dizem, né? Que aqui, além de ser um lugar novo, é interessante que é um lugar novo, não mora ninguém, mas a história daqui do local, a história do local aqui é que antes de fazer esse conjunto aqui, antigamente, há muitos anos atrás, era um cemitério, né? Cemitério antigo daqui do local. Aí hoje é esse conjunto. Então eu vou ligar logo o K2, porque se tiver alguma energia aqui sobrenatural, a gente já fica por dentro. Vou ligar aqui o K2. Pessoal, o K2 está ligado, ó, operando em perfeito estado. E então vamos continuar aqui, né? Eu vou confessar para vocês que eu já tô um pouco tenso. Eu não vou mentir. Já tô um pouco tenso aqui, mas eu vou continuar até onde der, né? Eu acho que eu não sei se é impressão minha, mas eu já vi um tipo um vulto ali na frente, pessoal. Eu já tô começando a me arrepiar e eu não gosto quando eu fico assim, né? O K2 tá parado, ó. Parado. Eu não sei se vai dar pra fazer Spirit Box aqui, né? Se der, eu faço, mas eu tô num lugar sozinho, desconhecido pra mim até então, né? E eu não sei se eu vou fazer Spirit Box aqui, mas ali eu vou botar a lanterna, tipo ali, pessoal. Eu vi tipo um vulto ali, ó. Eu não sei. Não sei se era impressão minha, não sei se a câmera pegou, mas eu vi tipo um vulto ali, ó. Mas eu vou continuar a investigação, né? E eu já tá bastante tarde aqui, perto da hora morta já, né? Não é hora morta, mas já tá bem tarde. Se vocês estiverem escutando algum barulho, é porque fica próximo do outro lado, é uma outra rua, né? Que é habitada. E olha, pessoal. Eu não falei. Quem é que tá aí? Eu acabei de escutar um barulho, pessoal, aqui, ó. Aqui na frente. Vou me aproximar mais um pouco. Eu acabei de escutar um barulho aqui. Eu não sei se foi dentro da casa. Não sei se foi aqui atrás. Ó, pessoal, K2. Nessa casa, pessoal, ó. K2 nessa casa aqui, ó. Mosquito tentando aqui no meu ouvido, só um segundo aqui, pessoal. Ó, ó, pessoal. Quem é que tá aí, hein? Que barulho é esse aí? Pessoal, o K2 deu vermelho aqui neste canto. Eu escutei, pessoal. Eu não sei. Ó, pessoal, aqui, ó. Aqui, ó.
Ó, tá vendo? Aqui tem coisa, né? Olha, pessoal, como eu tô arrepiado, ó. O Cadu já deu sinal aqui, ó. É aqui dentro dessa casa. Tem alguém aqui dentro dessa casa, é? Que barulho é esse aí? Vixe, miséria. Quem é que tá aí, hein? Olha, pessoal, mexeram ali naquela porta. Tenho certeza que mexeram aqui nessa porta. Agora não vou mentir pra vocês. Eu nunca menti nesse canal. Eu vou ser sincero. Eu não tô com coragem, não. Já tô querendo ir embora, não vou mentir. Eu já tô querendo ir embora. Mas eu vou tentar ficar até onde der. Não adianta eu estar aqui dando um de forte, dizendo que não tô com medo. Porque não é brincadeira. A pessoa sozinha aqui, uma hora dessa. Eu tenho certeza que alguma coisa mexeu nessa porta. Absoluta. Tem alguém aqui nessa casa? Tem alguém aqui? Tem algum espírito aqui? Tem alguém vivo aqui dentro dessa casa? Eu sou um investigador. Vim apenas fazer um vídeo aqui. Se for alguém vivo que esteja aqui, eu sou da paz. E se tiver algum espírito ou entidade aqui, também eu sou da paz. Pessoal, eu vi. Então, não sei se vocês estão. Se a câmera tá pegando. Tem algum. Eu não sei se é algum animal que tem aqui atrás. Mas tem algum barulho aqui atrás dessa porta. Quem é que tá aí, hein? Eu vou abrir. Não tô com muita coragem, mas. Não tem como abrir, que ela tá fechada. Tá amarrada aqui, ó. Não vou mexer porque. Se alguém deixou assim, porque é pra ficar assim, né? Eu vou tentar rodear, fazer o retorno por aqui. Eu escutei barulho atrás dessa porta aí. Aqui só vem quem tem negócio, viu, pessoal? Olha que cenário aqui fora. Eu vou sempre com K2 porque, ó, barulho aqui atrás de mim, pessoal. Tô escutando barulho aqui agora já. Tem alguma coisa aqui, eu tenho certeza. Tem algum espírito aqui? Se aproxime aqui desse aparelho, eu vim aqui em paz. É você que tá assustando as pessoas aqui, é? É você. Quem é que tá aqui nesse local? Pessoal, o K2 deu. Um mosquito entrando aqui na minha boca, pessoal. Eu tô com aquela sensação de sempre, de estar sendo observado por alguém. E quando eu sinto essa sensação, geralmente, na maioria das vezes, eu não me engano. Como se eu estivesse sendo seguido, sei lá. Pessoal. K2 parando, mas ali ele deu pico ali. Olha, tá vendo aí? Eu não sei se a câmera pegou, mas eu escutei barulho aqui, ó. Escutei barulho aqui. De novo. Eu vou arrodear por aqui. Eu vou arrodear por. Uxi. Rapaz, eu acabei de ver um vulto ali passando. Eu acabei de ver um vulto, pessoal, ali passando, ó. Ali, ó. Um vulto escuro ali, ó. Eu vou arrodear por aqui. E se for algum animal, a gente vê, né? Agora também, se for outra coisa, eu já tô correndo. Tô logo avisando a vocês, né? Que estão assistindo aí o vídeo. K2 me ativa aqui. Olha. Olha, pessoal. Tá vendo aí o K2, ó? Ó. Vocês estão vendo aí, ó. Tá vendo que não é brincadeira? Isso aí é pra vocês verem que o nosso trabalho é sério. Ó. Tem alguma coisa aqui atrás.
tenho certeza que tem alguma coisa aqui atrás, pessoal. O Cadu já deu sinal, viu? Ó, tá vendo? Ó, pessoal. Isso aí, ó. No vermelho, ó. Ó. Quem é que tá aqui, hein? Aqui só vem quem tem negócio. Pessoal, ó, eu já vou logo avisando a vocês. Se tiver algo hostil aqui, eu já tô correndo, viu? Ó, pessoal. Ó. Vai pra aqui, ó. No vermelho. No vermelho, Cadu, pessoal. Ó. Vai pra aqui, ó. Ó. Tá vendo, ó? Dando pico no vermelho, pessoal. Começando a assustar já, né? Aliás, eu já tô assustado. O barulho foi aqui atrás. Com certeza absoluta que o barulho foi aqui atrás. Eu vi outro vulto ali de novo. Misericórdia. Olha pra aqui, pessoal. Rapaz, agora eu me arrepiei. Ali, pessoal, olha. Aqui tem coisa aqui. E não é coisa boa, não. Eu vou pelo aqui mesmo. Não vou por esse beco, não. Pessoal, olha só. Eu já vou logo avisando a vocês. Se eu ver alguma coisa séria aqui, eu tô correndo. Eu não vou fazer spirit box aqui. Não tem condição de eu fazer spirit box, porque eu tô sozinho. Tô com Deus, mas pra me ajudar, pra segurar equipamento, eu tô sozinho. Entendeu? Olha, olha a zoada aqui na frente. Olha, tá vendo, pessoal? Quando as pessoas indicam as coisas, quando mais de uma pessoa indica, é 90% de chance de ter alguma coisa mesmo, realmente. Não tem como. Ainda mais num lugar desse que a gente, que a pessoa, uma hora dessa, sozinho aqui. Sozinho. E Deus. Vou entrar aqui nessa casa. Ó. Quem é que tá aí, hein? Tem alguém aqui? Tem alguém vivo aqui nessa casa? Misericórdia. Vou entrar, mas não tô com muita coragem, não. Pessoal, o K2 tá mais intenso ali em cima. Essas portas eu acho que estão fechadas. Fechadas. Tem alguém aqui? Alguém vivo? Eu não tô bem aqui, eu tô me sentindo acuado e eu não vou demorar não aqui, pessoal. Eu acho que eu vou embora, eu posso voltar aqui outro dia. Eu volto aqui com as meninas ou com a Kalima e faço o Spirit Box. Venho mais cedo, mas hoje sozinho aqui. Olha, pessoal, que esquisito é aqui, ó. Aqui só vem quem tem negócio. Tem algum espírito aqui? Acabou, disparou, hein? Eu não sei se eu tô em dúvida se faço o Spirit Box ou não faço. Não sei. Eu vou fazer o Spirit Box aqui, mas não, qualquer emergência eu já tô caindo fora. Pessoal, eu vou fazer o Spirit Box. Vocês fiquem ligados aí, né? Eu já vim aqui e vou fazer. Fiquem ligados. E eu vou cortar alguém agora pro Spirit Box. Pessoal, tô de volta aqui. Vou começar aqui o Spirit Box. Como vocês viram aí, já identifiquei vários e vários fenômenos sobrenaturais aqui. Não tenho dúvida que aqui tem alguma coisa, e é alguma coisa que não é do bem. Porque eu vi duas vezes o vulto escuro. Vou procurar no vídeo depois, tentar botar em câmera lenta para vocês verem. Eu vou tentar aqui, né, a comunicação. Dependendo da comunicação, eu encerro o Spirit Box e caio fora. Como eu disse a vocês, eu vim sozinho. E estou com Deus, porém, não, tenho que me manter em cautela. Não posso também abusar, né?
Então, vamos começar com o Spirit Box. Boa noite. Tem alguma entidade aqui ou algum espírito que quer conversar? Opa, eu sou o da paz, sou um investigador e vim aqui e vim fazer uma investigação. Tem algum espírito aqui? Tem alguma entidade que quer conversar comigo? Ô, quem é você? Tem alguma entidade aqui que está assustando as pessoas? Eu vim aqui para investigar e dizer a você que aqui não é o seu lugar. Aqui é um lugar que vai ser habitado por pessoas. Tem alguma entidade aqui? Quem é você aí que está assoviando aí? Pode falar seu nome? Eu sou um investigador, ando com Deus. E você não tem nenhum poder sobre mim. Se for do mal, se manifeste, fale alguma coisa, diga seu nome. Quem é você que está aí tentando falar alguma coisa? Quem é? Se identifique. Você está em que parte aqui? Eu já avistei você duas vezes aqui. Pode chegar, eu não tenho medo de você. Sou o quê? O que você é? Pode falar? O que você é? Por que você está habitando aqui esse local, assustando as pessoas? Qual o motivo? Pode dizer seu nome? Você está em que parte aqui? Dê um sinal para eu saber onde você está. Se você for do mal, eu não tenho nenhum medo de você e você não tem poder sobre mim. Dê um sinal onde você estiver aí, para me saber em que lado você está. Eu sou um investigador, estou com Deus e vim aqui para descobri o motivo que você está assustando as pessoas aqui, né, nesse local. É o quê? Oxi. Quem é que tá aí na frente fazendo barulho? É você, é? Pessoal, barulho ali na frente. Quem é que tá fazendo barulho aí na frente, hein? Apareça aí, eu não tenho medo de você não. Afirma. O que? Tá. Que diabo é isso, hein? O que é, quem é isso aí, hein? Peraí. Eu vi alguma coisa ali, pessoal. Aqui tem alguma coisa maligna aqui. Eu acho que eu vou me manter mais longe aqui um pouquinho. Você tá tentando me assustar, né? Eu estou com Deus, viu? Deus está aqui comigo. Não adianta, eu não tenho, você não tem nenhum poder sobre mim. Fale seu nome agora. Pessoal, tem alguma coisa ali, pessoal. Ali, ó. Ó, pessoal, ali, ó. Ó, lá. Ó, viu lá? Vocês viram? É ali, ó. Acho melhor eu não vou chegar pertão. Vou brincar com esse não. Eu já vi você, viu? Eu já tô indo embora já. Pessoal, melhor eu não vou brincar com essas coisas, não. Aqui tem coisa séria. Aqui tem coisa séria, eu vou. Acho que eu vou embora. Ó, tá vendo? É alguma figura diabólica, aqui com certeza. Porque tá assustando as pessoas. Eu acho que a câmera pegou alguma coisa. E eu não vou tentar enfrentar isso não, porque. Oh. Quem foi que jogou isso aqui, hein? Eu vou embora, pessoal. Olha aqui, ó. Olha. Eu tô com medo, é.
Mas eu não tenho medo de você não, viu? Eu vou embora, pessoal. Embora, melhor ir embora. Não adianta não ficar aqui não. O negócio aqui tá sério. Ué, puxa, eu vou embora. Ave Maria. Pessoal, eu vou embora. Fico mais não aqui, tá não. Deixa eu desligar aqui o Spirit Box. Misericórdia. Chega. Pessoal, vou encerrar. Vou encerrar o vídeo por aqui, ali na frente. Vou encerrar. Aqui tem algo, aqui tem algo que eu não sei nem explicar, pessoal. Chega ali na frente, eu encerro. Preciso tomar uma água. Olha a lua, pessoal, como tá. Quase de mata, quase a hora morta. Vou virar aqui a câmera, pessoal. Pessoal. Sério. Eu vou encerrar por aqui a gravação. Eu tô aqui embaixo de uma lâmpada. Que tem um tipo uma guaritazinha aqui. Eu tava ali na frente, ó. Vou mostrar a vocês. Não sei se dá pra câmera pegar. Deixa eu ver aqui, ó. Tá vendo, pessoal? Tá vindo ali. E não dá mais não pra continuar. Ali tem coisa séria aqui, ó. Bem que me falaram. O próprio segurança daqui falou que aqui já tinha visto alguma coisa. Eu, quando eu comecei a insultar e incentivar, realmente apareceu. Eu tenho certeza que a câmera pegou. Eu vou encerrar por aqui. Eu vou ali pra cima agora, onde eu deixei a moto. E galera, não dá mais pra continuar esse Spirit Box. Espero que vocês entendam. A gente tem limite. Eu sou um ser vivo, então eu não vou brincar com essas coisas não, porque eu tô aqui sozinho. Tá, eu e Deus, ele me protege, mas também não posso abusar. Então, pessoal, eu vou pra ali. E ali eu encerro. Vou encerrar a gravação aqui na frente. Pessoal, vai dando like aí. Quem não é inscrito no canal, se inscreve. Compartilha. A gente já tá chegando aos 1000 inscritos. A gente tem muita novidade boa aí pra galera. Então, quem puder se inscrever. Quem tiver um amigo fora, tiver um familiar, um colega, manda o link, pede para se inscrever, para ajudar a gente, que o Alfa tem muita coisa boa para vocês. Pessoal, vou virar aqui a câmera para mim. Vou encerrar aqui o vídeo. Vai dando like aí. Compartilha o vídeo. Quem não é inscrito, se inscreve. E tem muita novidade por aí. Eu vou ficando por aqui que eu vou tomar água, que eu tô bastante nervoso. Valeu, galera. Esse é o canal Alfa, Além do Sobrenatural. Indo onde você não pode ir. Valeu, galera, e até a próxima, se Deus quiser. E ele há de permitir. Valeu.